Ai, ai, vamos guardar agora essas tranqueiras aqui que a gente pegou de lá de baixo, lá de outros mods. Tem coisa chuveiro que você... tá vazando! Ah, nem é de novo. De novo. Nem, não tem mais onde caber coisa aqui. Onde? Tô confuso. O chuveiro tá vazando. Arruma um chuveiro, mãe. Ih, eu não sei. Vou fazer mais baú, peraí. Oi, amor. Oi. Por que tem bolo no lugar de pedras preciosas? Porque o bolo é precioso e eu resolvi guardar aqui. Entendi, então tá bom. Tá. Se você tá falando... Não come. Bom, a gente tem que colocar isso aqui, ó. A nossa nova relíquia. Tem mesmo, peraí, toma. Tô aqui. Baú. Pra quê? É pra guardar coisa. Eu guardei, né? Vambora. Vamos lá colocar então a nossa nova cabeça. O que você tá fazendo? Quero ter uma menina. É uma menina! Nome... Qual vai ser o nome dela? Vai ser... José Grossa. Quê? Ué, todo mundo põe Josefina? Nunca vi a José Grossa. Josefina. Josefina. Não, não quero pôr esse nome. Mas eu falar que o que eu falei não tem sentido. Fala um nome bonito. Um nome bonito? É... Rosane. Vixe, ó, ó, até caiu o copo. Vixe. Não o meu nome, fala um nome bonito. Um nome bonito? É. É que se eu falar qualquer nome de qualquer menina, você vai falar assim, quem é essa? Não vou não, pode falar. Não? Não. Pensei um nome bonito. Eu gosto de Gabriela. Quem é Gabriela? Hein? Uma novinha aí. O novinho aí que manda. More, sabe o que eu tô pensando? Nós temos... Oh. Ai! Nós temos dois filhos, certo? Dois filhos. Oi! Oh. Ai, minha irmã, segura ela. Ah, diz que se chover, mano, pelo amor de Deus. Filho! Filho, vem aqui! Só, filho, segura. Segura aí a Gabi. Vai conversar. É, eu não quero que aconteça a mesma coisa que aconteceu com a... Como que é o nome da nossa outra filha, que eu não lembro? Era... Ixi. Morrinha. Bom, eu não quero que ela fique triste, sozinha, que ela não tenha ninguém pra brincar. O que eu tô pensando em fazer, né? O que precisa da gente viajar e procurar o... mais pessoas? Numa viagem em família. Me chama pra ter um bebê. Mais um? É, vai. O que foi? Pra mim fala que já tem um bebê. Ah, acho que espera crescer. Você já tem um bebê. Não dá pra ter gêmeos. Ah, eu queria ter gêmeos. Então, o que você acha da gente viajar e procurar mais pessoas? Mano, pessoa? Eu não lembro o nome da nossa filha. Como assim, mano? Ô, oh, mano, você tá tão louco, não? Ai, não bate nem em mim na frente do meu filho. É o quê? Você tá o quê? Eu não lembro o nome da nossa filha. Como é o nome da filha? Eu acho que era... Cleide. Morrinha mesmo. Eu quero morrer. Quem lembra o nome da filha, coloca nos comentários, por favor. Eu esqueci. Esqueci. Então, eu acho que a gente precisa fazer uma viagem em família de férias. De férias. Isso, vamos tirar férias. Aqui. Eu só não sei se vai sair do lugar, né? Vai sim, empresta pá. Mas por que você tá fazendo subterrâneo? É porque eu achei... Eu achei... Vamos dormir, vamos construir de dia? Tá muito escuro. Tá? Tá. Vem dormir. Boa noite. Boa noite. Criança aprontando. Que isso? Tô dormindo, bom dia. Dormindo, hoje vamos construir. Mais rápido que o Oeste. Acelerou a soneca. Acelerei.
Passei pra frente. Tá, agora você me explica o porquê. Ah, tá. Tá vendo? Eu já tava chegando que aqui ela tinha quartzo no chão. Tinha. Que eu perguntei do carro agora. Tinha? Meu Deus. Tinha. Mas é porque senão vai ficar esquisito, amor. Não, amor, tem que ser pra senão cima. Eu vou ter que fazer ele maior. Lógico que tem que fazer maior. Ah, não quero fazer um caminho. Digamos assim, que isso aqui seja... Não, amor. Um bloco pra cima. Isso. Ah. Aí aqui é a roda. Entendeu? Não, digamos aí não pode ser a roda, não. Por que não? Oxi. Por que, menino? A roda tem que ser aqui, ó. Mas foi isso que eu pus, é? Não foi, você pôs dentro. Então, digamos que isso aqui é a roda. Tá vendo? Aí você constrói o carro por cima. Como vai ser o chão do carro? Ué, de quartzo mesmo? More. Não, não, tá bom, deixa. Sim, tá bom. Que bosta. Tá errado, amor. Como eu vou fazer a lateral do carro? Ué, não é assim? Ué, tô com... Que bosta. Ficando aqui. Isso tá pensando na sacola de compras. Uma festinha. Ó, tá bom assim, será? Pera. Tá, eu não vou falar mais nada. A porta tem que ser... Você me bugou todo aqui. Tá interessante. É, dá o vidro. Não tem vidro quadrado? Não. Então vai fazer. Ah, não. Esse tá bom. Ah, não. Não pode ser esse aí. Fica bonito. Não vai ficar bonito. Olha aqui como fica bonito, menino. Põe aqui na frente. O quê? Olha que bosta. Calma, a gente arruma. Deixa eu ver. Ah, não. Tá bosta ainda. Tá lindo. Não tá lindo. Tá lindo, sim. Esse negócio parece um cachorro. O quê? Olha a frente, isso aqui. Calma, mano, terminei ainda. Tira a Floribela dali. Dou ali uma marretada, amanhã sai daí. Cadê a Floribela? Ah, quer ir junto, ó, tá vendo? Ih, acabou o quartzo. Será que alguém liga de por Game Mod? Sai daí, mulher. Hein? Oi, não. Obrigada, viu, gente? Vocês são muito legais. Espero que vocês entendam que acabou o quartzo e a gente não tem mais. Espero mesmo do fundo do core que vocês entendam. Ai, ai. Eu já falei onde é a frente. Aqui é a frente, ó. Tá muito feio. Também olha o vidro que você me deu. Ah, é culpa do vidro agora. É, vou trocar aqui só eu. Nossa, bem melhor. Agora parece um ônibus. Olha, eu digo assim, se fosse Beat Battle, ó, eu daria um bom. Ah, não tem como ficar melhor aqui. Gente, se fosse Beat Battle, que nota você dá super? Que nota você daria? Põe aí nos comentários, amor. Daria um super poop. Super poop. É conversível, ó. Ah, você quebra o teto e fala que é conversível. Ficou bonitinho. Tá bom, então. Então vamos ver a viagem, então, né? Ah, vem, mãe. Ficou bom, amor? Ficou. Você chamou a Josefina? Floribela? Deixa eu jogar fora uns itens aqui, peraí. É. Oi? Eu tô bugado. Eu saí da cadeira, não consigo mais. Ai! Obrigado. Não era pra sentar. Vou chamar a Floribela pra viajar, então. É
melhor colocar uma cadeira de... Cadê essa mulher? Usa o apito. Leva o apito, né? Vai que frio. Não, o apito não serve com ela. Não? Ela é um funcionário, não é da família. Cadê o raio do apito? Achei o apito. Vamos, príncipe. Vamos! Não, pera. Espera aí, falta uma coisa. Que coisa agora? Você não esqueceu o secador de cabelo? Esqueci. Esqueci a mala. Por que raios eu não tenho machado? Tem machado em algum baú? Oi? Tem algum machado? Cadê? Luz de tranqueira, onde que a gente tava viajando. Não, não tem. Tem arco. Como eu vou fazer um? Pronto, vou levar um bolo, né? Porque vai que a gente fica com fome. E vou pegar isso aqui. Isso! Vai, vamos. Calma, para de me apressar. Eu sempre esqueço as coisas quando você fica me apressando. A gente não pode esquecer as coisas. A gente tá indo viajar e a gente tem dois filhos. Vai que eu esqueço o filho. Pronto, ok, ok. Tô indo, pera. Você pegou espada? Peguei. Tá bom. Tô levando umas coisas importantes. Tchau, Beppo. Cuida da casa. Ai, bom, pessoal, então nós vamos viajar. Vamos levar o nosso filhinho para conhecer gente nova. Nós iremos conhecer gente nova. Então a gente se vê então no próximo episódio. E levar Epic Bacon também. Olha lá o que tem na mala. Tudo que é importante. Tô olhando o que tem na mala. Tô olhando o que tem na mala? Tô olhando. Bolo, Bonimil. Pra que Bonimil? É importante. Pra quê? O baldinho do Luiz? Mano, eu tinha um machado dentro do meu inventário. Toma, eu tenho um aqui pra você. Pronto. Mas eu fiz. Tá no baú. Graveta é importante. Comida. Pão. Vamos? Vamos. Para Capucô. Ih, não dá pra passar. Então a gente vai se ver no vídeo que vem. Ficou mais ou menos bom isso aqui. Tchau. Mais um de vem. Vamos passear, filho. Cadê o filho?